Gustavinho, que trabalha com o Yuri, que já pede a bola para Alexandre Bisteca. Já manda Eduardo, Besouro, lá vai o perdedor de gol, limpa. Alexandre, não! Vai chutar assim no inferno, meu amigo! Feijão trabalha com Fabrício Paradinha no campo de defesa. Ele toca para Chico Tchouk Norris. O Tchouk Norris faz o lançamento, domina Rafael no peito. Para Eduardo, para Rafael, para Eduardo. Recupera Yuri, que já tenta ligar o contra-ataque. E sofre a falta! Sofre um carrinho do filho da múmia. Lá vai, a bola é saída do Tchouk Norris, trabalha no campo de ataque. Tá todo o time recuado. É desarmado, recupera o Maicon. O Maicon tem o Fabrício Paradinho do lado. Cochilou, dormiu no ponto, Tchouk Norris corta. O Chico Tchouk Norris trabalha com o Maicon, bota para Yuri, que tenta fazer o giro. Eu tô sentindo o cheiro do gol. Agora falta nele! Mike. Falta do Pedro Dinamite em cima do Yuri. Eu tô sentindo o cheiro do gol da escolinha. Entra Luan da área e sai o Maicon. Entra o Luan da área e sai o Maicon. Fernando na cobrança, vai bater direto. Ensaiado, Tchouk Norris explode no Rafael e vai parar para a lateral. Lateral para o time da escolinha do Parque da Cidadania. Trabalha Tchouk Norris, que cruza na boca do gol. O Dr. Rafael domina. Ah, não, é o Pedro Neto que domina no peito. Que bota para Besouro, recupera Luan da Áurea e tá lá em casa, Feijão. O Feijão trabalha no campo de defesa para Luan da Áurea. O Luan da Áurea pisa na bola, encara a marcação, tem um paradinha do lado. Ele bota na metade do gramado para Yuri. Divide com o Zé do Cuscuz e corta a bola para Rafael. Recupera Luan da Áurea. 2-0 no marcador, parece que para o peladeiro do Batata. Escorrega o Yuri. Lateral para o time dos peladeiros do Batata. Ele deixa para Alexandre Bisteca, que toca para Pedro Dinamite, que bota para Besouro. Ele faz o pivô. Corta Chico Tchouk Norris, que já vai ligar o contra-ataque. Ele ultrapassa a metade do grama. Abre, meu amigo. Abre na direita para o Fernandinho. Ele economizou demais. Toca na bola, Chico Tchouk Norris. Lá vai Pedro Dinamite. É 3 contra 2. Dominou Besouro. Lá vai, a bomba do Rafael explode, Feijão pega com tranquilidade. E já liga o contra-ataque, tá perdendo muito gol o time da peladeira do Batata. Domina Fernandinho, cede o lateral, Pedro Dinamite. Já toca para Luan da Áurea, corta Pedro Dinamite de novo. Lá vai Rony Rusco, trabalha no campo de defesa. Luan bota no campo de ataque, corta Dr. Rafael. Chega Yuri, agora, é a hora de fazer o gol. Agora, faz, pega Rodrigo Branco. E o Pedro Dinamite está jogando. Lateral para o time da escolinha. Lá vai, toca, corta Pedro Dinamite com falta. Falta no Pedro Dinamite. Gravei. A bola está com o Dr. Rafael no campo de defesa para Zé do Cuscuz. Toca para, na fogueira, para o pé de fogueira, Alexandre Bisteca toca para o Zé do Cuscuz na fogueira. O Dr. Rafael trabalha no campo de defesa, recua, mas prefere tocar na cabeça dela com Alexandre Bisteca. Pedro Neto recebe na ponta esquerda, encara a marcação do Chico Tchouk Norris, bate e pega Feijão. O Feijão, que está todo equipado de goleiro, ele pede a aproximação dos seus jogadores, todo mundo marcado. Bota na metade do gramado com o Yuri. O Zé do Cuscuz acaba com a festa. Há um corpo estendido no chão, é o Yuri na daí. Entra o Tonhão e daqui a pouco tem Evandro Júnior, o rei das assistências. Vai cobrar a falta. Vai cobrar o Chico Tchouk Norris, vai alçar a bola na área. Tá todo mundo na área, agarrado, agarra na área. Vai recomeçar a partida, troca de árbitro. Bebel no apito. André Bebel no apito. Chico Tchouk Norris bota na boca do gol. Corta a Fera Tonhão. A Fera Tonhão trabalha com Pedro Dinamite na metade do campo. Toca para o Batata Presidente. Bota para Tonhão. Tenta o terceiro gol. Na rede pelo lado de fora. Tiro de meta. O Feijão bota no Fabrício Paradinha, que toca para Chico Tchouk Norris. Tem o Yuri no meio. Ele prefere para Luan da Áurea, que domina para Yuri. Bota na ponta esquerda para o Rony Rusco, que botou na boca do gol. Brasil! Foi na sorte! Bola no final, Yuri na 10! 2-1, foi sorte! Foi sorte! Pegou a sobra do goleiro, ganhou na raça e diminui para 2-1. Trabalha com Zé do Cuscuz, 2-1. Trabalha com Rodrigo Branco no campo de defesa, no gol.
Zé do Cuscuz, trabalha com Alexandre Bisteca, vai tentar o terceiro gol, vai tentar liquidar a fatura, toca para Besouro que chuta e o Feijão pega. E o Feijão espalma para escanteio. Lá vem o drone, vamos ver quem sobe.